Salve pessoal, aqui é o Ferrez, beleza? Vocês devem estar estranhando aqui, né? O lugar onde eu tô. Mas é, rapaz, resolvi me internar no manicômio. Não, brincadeira. Resolvi, não tá faltando muito não, inclusive. Né? Também com o presidente que a gente tem. Mas é o seguinte, eu resolvi procurar uma clínica para me ajudar, rapaz, com a questão do peso. Tá ligado? Eu comecei a caminhar muito. Comecei a ter até dores no joelho, tanto caminhar. Mas só caminhar todo dia 4 km, 5 km, daqui a pouco eu viro uma porra do andarilho, vocês me conhecem. E não tá dando resultado, tá ligado? Como eu quero. Ah, Ferré, você vai entrar nessa paranoia de resultado, de não ser gordo, você é da hora sendo gordo. Rapaz, é da hora ter um Impala também. Mete gasolina todo dia pra você ver quanto tá a gasolina no Impala, tá ligado? É a mesma coisa quando a gente é gordo. É da hora a pessoa falar, não, é da hora, mas vamos falar a verdade? É, eu tô cansado, rapa, de levar esse peso todo dia, tá ligado? Vocês imaginam que, mano, minha barriga é tipo uma porra de um saco de cimento, mano, tá ligado? Você já carregou um saco de cimento nas costas, rapa? Tô ligado que aí no grupo tem alguém aí que já carregou. É a mesma coisa eu, mano. Saio todo dia com um saco de cimento e vou pra um lado pro outro com essa birosca, tá ligado? Então resolvi procurar ajuda, tá ligado? E eu quero até o comentário de vocês. Se alguém conhece esse método aqui que eu tô aqui do 5S, ó, esse método aqui, ó. Aqui o logotipo ali, ó. O logotipo ali, ó. Tá vendo? 5S. Eu resolvi procurar esse método aqui, certo? Vim numa clínica. Tem a Maria aqui da clínica, que é mó gente boa, que ela tá aqui no fundo me vendo aqui, ó. Que aparece um pouquinho aqui, Maria. Nossa, vou chupar a máscara pra ela poder aparecer aqui. Pera aí. Aí, deixa eu pôr a máscara aqui que ela aparece aqui. Aparece aí, Maria. Oi, ah, rapa. Aí, ó. A Maria que vai me ajudar, certo? Como é que é o nome da clínica aqui, Maria? É Estética Mistérios do Corpo. Estética Mistérios do Corpo. Itapsirica da Serra. Olha aí, Itapsirica da Serra, rapa. Estética Mistérios do Corpo. Obrigado, Maria. E aí a Maria vai me ajudar, junto com o pessoal aqui da clínica dela. Sempre prometendo pra mim um café da hora, sem açúcar, certo? Que a minha exigência é um café, pelo menos, né, mais escuro. E eu resolvi isso aí, rapa. Me deram uma cartilha pra me ler, me deram... Não é um regime, né? É como se fosse uma tabela pra poder seguir algumas alimentações. Né? Eu vou passar por esse processo de estar vindo aqui, de estar fazendo esse acompanhamento. Eu acho que essa parte de trabalhar a cabeça é muito importante, né? As ansiedades da gente, as loucuras do estresse do dia a dia. E é o que eu falo assim, falei para minha família e agora eu estou falando para vocês, tá ligado? Eu quero continuar fazendo o trabalho que eu estou fazendo social, o trabalho que eu estou fazendo com meus livros, mas desse jeito que eu estou no momento não vai dar, entendeu? Então se eu não me olhar no espelho e não entender que não vai dar desse jeito, eu não vou dar um fim nisso, tá ligado? Então, claro, não tenho pretensão de emagrecer pra caramba, ficar filé mignon, shape, não sei o que, não é nada disso. É você poder ter uma qualidade de vida. Você sentar no lugar, não ter dor nas costas, tá ligado? Você ir fazer, passear com alguém, mano, e poder andar de bicicleta, tá ligado? Agora você vai pedalar de bicicleta, mano, bate, a barriga dói, as costas dói. Então, envelhecer um pouco melhor, tá ligado? Então, eu tô procurando isso aí. Aí, eu quero que vocês deixem no comentário. Fala, mano, Ferrez, você ficou louco, Ferrez... Vai dar certo. Se vocês quiserem me dar essa moral e dizer que vai dar certo, me ajuda, tá bom? Mas eu sou teimoso também, vocês me conhecem, vocês me acompanham aqui no canal há muito tempo, sabe que eu sou teimoso, eu vou persistir, mano. Né? À toa que o meu primeiro CD chama Determinação, né? Que eu sou teimoso, mano. Cara que mexe com periferia, livro, literatura, quadrinhos, mano, você já sabe, né? Normal não é, certo? Então, eu decidi fazer isso aí, como eu tenho um papo com vocês franco aqui, da gente trocar essa ideia, quero que vocês me acompanhem nessa caminhada, tá bom? Quero que vocês torçam por mim aí, e vamos ver o resultado que vai vir, vou me empenhar, vou continuar caminhando, vou continuar fazendo os meus treinamentos, mas também vou reprogramar isso, né, mano? Reprogramar o hipotálamo, certo? Entrar de cabeça num tratamento que possa me auxiliar, afinal, sozinho, muitas vezes a gente não consegue nada. Então, obrigado aqui ao pessoal da clínica. Vou deixar aí embaixo também escrito onde é o endereço. Se quiser procurar, quiser conhecer o pessoal. Se tiver outra clínica perto de você que trabalha com esse método também, você pode conhecer. Deixe seus comentários aí. Tá bom, rapa? E tamo junto. Torça por mim aí, porque a caminhada tem que ser longa na nossa vida, né? Axé.